Prepare-se para virar à direita. Vire à direita. Continue à direita e depois vire à direita. Vire à direita.
siga em frente.
Siga em frente.
siga em frente. Continue à esquerda e depois continue em frente. Siga em frente. Continue à esquerda e depois vire à esquerda. Vire à esquerda. Mantenha-se à esquerda. Na rotatória, pegue a segunda saída. Saia agora. Prepare-se para virar à esquerda. Vire à esquerda. Vire à esquerda. Acabamos.